No São João do Maranhão tem muita diversidade. Além das quadrilhas, do tambor de crioula e dos bois de orquestra e de matraca, a cultura popular oferece a dança do coco. Homenagem aos trabalhadores do coco do Maranhão, com as coqueiras, aquelas danças, coqueiras, cozinhas, nós representamos elas. É uma brincadeira de roda, os percussionistas ficam no meio. As moças representam as quebradeiras de coco, seguram peneiras e oferecem coco babaçu ao público. Já os homens carregam cofos, que homenageiam aqueles que vão para a roça. Maravilhosa é a expressão da nossa cultura, o resgate às nossas origens, a manifestação de que a cultura é realmente o produto do homem e o fazedor, uma fábrica do homem. E no estado também tem o Cacuriá. A brincadeira surgiu como parte das festividades do Divino Espírito Santo. E é feita assim, em pares, com formação em círculo, que é chamado de cordão. A roda é acompanhada por instrumentos de percussão, banjo, violão, clarinete e flauta. O vocal é feito por versos improvisados. O ritmo é uma derivação do carimbó e envolve muita sensualidade. Assim como a dança do coco e tambor de crioula, o cacuriá é típico da terra. E para quem não conhecia os movimentos irreverentes, ficou encantado. Eu estou achando lindo que lá na nossa terrinha, o Maranhão, a gente não conhece quase nada. Então isso aqui está sendo muito bonito, muito lindo.